Ô, eu queria, antes de finalizar, eu quero fazer uma parada. Vamos combinar um negócio. Eu queria, tipo, você canta o começo do Giro dos Artistas e eu, pum, a câmera vem em mim, tá ligado? E eu vou imitar o Bruninho, demorou? Demorou. Edu, alô, Davi. Corta em mim. Pessoal da minha aí casa, você canta no Júlia. começo, eu vou ser o Bruninho, vai. Peça o óculos aí. Vai combinar mais. Só sequência de Holly Pointer em cima da pilantragem de meca, toda blindada, eu tô de jet na cidade, hoje nós acelera. E ela senta na maldade, tá no giro com os artistas, elas amam a celebridade. A sequência de Holly em cima da pilantragem de meca, toda blindada. Nossa.